Marcelo Neto. Eu fui procurar uma ajuda do além e conheci um tal de Pai Xoxó. Peguei seu endereço e fui lhe visitar. Torci pra que ele estivesse pra não me sentir mais só. Eu perguntei: Pai Xoxó tá aí? Pai Xoxó tá não? Pai Xoxó saiu e filho do Pai Xoxotão. Pai Xoxó tá aí? Pai Xoxó tá não? Pai Xoxó saiu e filho do Pai Xoxotão. Pai Xoxó tá aí, Pai Xoxó tá não. Pai Xoxó saiu, os filhos do Pai Xoxotão. Pai Xoxó tá aí, Pai Xoxó tá não. Pai Xoxó saiu, os filhos do Pai Xoxotão. Hey, hey, hey.